para quem gosta de um lugar assim bem tranquilo, para você parar o carro, apreciar o mar, sem muita distração, sem muitas pessoas. Você pode perceber aqui, ó, a praia está toda deserta e o pôr do sol tá rolando aqui atrás, ó. E você para o carro aqui, aprecia a natureza, aprecia o silêncio, né? Porque o único barulho que você escuta aqui é do vento, dos pássaros e do mar. Então, para quem quer um final de tarde bem tranquilo, para relaxar, esse é o lugar perfeito.